hoje nós celebramos finados, tudo que a gente fizer hoje, oração, visita às campas, né, nossos familiares no cemitério, a gente luca indulgência plenária para todos eles na visita aos cemitérios, né, nossos familiares, e que Deus conforte o coração de todas as famílias enlutadas, né, e a gente pede pelo descanso eterno de todos os nossos falecidos, entes falecidos, tá bom? Vamos pedir Espírito Santo nesse dia de finados. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Amém. E hoje, finados, as pessoas que amamos, convivemos juntos, nos ensinaram sobre a vida, nos passaram a fé, partilharam alegrias, cruzes aos nossos lados, que nos deram tanto amor. Agora já não se encontram mais aqui, né? Nesta vida terrena. Partiram para o céu. E para quem fica, a morte é sempre dor. Deus não inventou a morte, Deus não criou a morte. É fruto do pecado original, dos nossos pecados, né? Mas para quem parte lá para o céu, não. Então, nossos falecidos estão bem felizes. Se eles estão bem felizes, nós aqui na terra também estamos bem felizes. Então, às vezes a gente chora de saudade. Mas o tempo aqui é breve, né? Logo nos encontraremos com os nossos falecidos. A gente chora de vazio, mas as boas lembranças preenchem o nosso coração. A gente chora de dor, mas o amor que sentimos pelos nossos falecidos é muito maior do que a dor. Isso é importante, tá bom? E os nossos entes falecidos foram presente de Deus na nossa vida. Não nos pertencem. As pessoas que a gente ama, que faleceu, não pertencem a nós. Pertence a Deus por primeiro. De Deus vieram, para Deus voltaram. Tá bom? E o que importa, isso é importante. O mais importante não é a quantidade de tempo cronológico que a gente vive com a pessoa que a gente ama, mas a intensidade de amor vivido com eles, com os nossos falecidos. Tá bom? Então, que o Senhor nos conceda, nós que ficamos, a graça do fechamento do luto, a consolação, a paz e a alegria na esperança. E a gente agradece o tempo que vivemos junto com nossos falecidos. Que eles, pela misericórdia de Deus, descansem em paz. Amém. E vamos fazer as bênçãos agora, a bênção da água. Deus eterno e todo-poderoso, abençoa estas águas que vamos aspergir sobre nós, nos concedendo, também bebendo, a cura de todas as nossas doenças, libertação do mal físico e espiritual. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma bênção do sal exorcizado. Deus eterno e todo-poderoso, abençoai este sal e fazei que, mediante a aspersão purificadora deste sal, sejam livres da presença do poder do mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E a bênção dos pãezinhos de Santo Antônio. Senhor Pai Santo, abençoai estes pães por intercessão de Santo Antônio de Pádua, sacramental de fé. Aqueles que se alimentarem dele com fé e devoção, consiga a cura de vossas doenças. Eis aí a cruz do Senhor, afastai-vos para longe de vós, inimigos da salvação, porque venceu o leão da tribo de Judá, descendente de Davi, Jesus Cristo, nosso Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E a bênção dos objetos. Abençoai, Senhor, todos os objetos de piedade: terços, escapulários, medalhas, bíblias, imagens, chaves, documentos, carteira de trabalho, medicações, exame médico, currículo de emprego, para que sejam sacramentais de fé presente em nosso Senhor em vossas vidas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E a bênção dos animaizinhos de estimação. Por intercessão de São Francisco de Assis, padeiro dos animaizinhos da natureza, abençoai os animais de estimação desta família, lhes concedendo a saúde. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Venha fazer a bênção das fotografias, coloque a fotografia da sua família. Abençoai todos os vossos filhos representados nessas fotografias, lhes concedendo a graça da conversão, cura, libertação dos vícios, das bebidas, das drogas, sejam consagrados à Sagrada Família. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A bênção da casa de vocês. Visita o Pai em sua casa e mantenha afastada a presença do mal. E que os anjos, Nossa Senhora, habitem em vossa casa, protegendo de toda ação do maligno. E conceda para esta família a reconciliação, a saúde e a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
cura, libertação. Jesus, Salvador, meu Senhor e meu Deus, que com sacrifício da cruz redimiu e libertou do poder de Satanás, te peço que vos liberte cada presença maléfica, cada influência do maligno, todo tipo de malefício espiritual feito contra vós por ódio e inveja. Te rogo pelo teu nome, pelas tuas chagas, pelo teu sangue, pela tua cruz. Por intercessão de Maria Imaculada, São Miguel, São Gabriel, São Rafael, os anjos da guarda, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. E terminar com a bênção de São Fim Galvão. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, nós os adoramos, louvamos e vos damos graças pelos benefícios que nos fizestes, por tudo que fez e sofreu São Fim Galvão, que aumenteis em nós a fé, a esperança e a caridade. Vos digneis conceder-nos a graça que ardentemente almejamos. No silêncio, cada um faça seu pedido. Prometemos-vos conhecer sempre mais o Evangelho que São Fim Galvão viveu, cultivar a vida eucarística, a devoção imaculada à Virgem Maria. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão de São Fim Galvão, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva São Fim Galvão! Que Deus abençoe vocês, Nossa Senhora, conforte o coração de todas as pessoas e famílias enlutadas, que desejamos assim um abençoado feriado de finados, né? E conceda o descanso eterno para os seus falecidos, tá bom? Um beijo a todos.